Fala pessoal, Lorde Tatooink aqui. Pessoal, hoje eu quero mostrar algo pra vocês bem inusitado. Que a minha hortinha, né, todo mundo sabe que eu já tô fazendo ela aqui, melhorando, né? E aí eu ia tirar essas partes aqui, ó. E aí, pra minha surpresa, pessoal, olha o que aconteceu. Olha nesse vasinho aqui. Uma pombinha veio fazer ninho aqui, ó. Isso vai dar pra dar um zoom aqui, ó. Olha. Onde a pombinha fez o ninho. E tem 3 ovinhos ali. Agora eu vou esperar ela chocar. Agora tá mansinha, tô mais ou menos 1 metro dela aqui. Tá bem mansinha. Esperar ela chocar para eu poder fazer o restante da horta.